Mira Nacional que é Alexandre Guzmão, com o grupo midi Nacional, a sua bela e a informação é veloz para o público. Lider nasional Kairala lasanana Guzmong hato mensa zeng ne ihani residensia bidau le sidere bang hira presiden ti konsel jemeni george manuel de arauju serano ho funsionario sira halo visita surpresa ho di hato antisipada bani ni anniversari udala hitunur resinen de besa ila halo iha timor tamba tengki halo viajen barai lior iha bibang ne sanana ba jemeni at kontinua habelar rinformasaung ba ba sira tomak para o proprietário de uma indústria, para me o meu outro serviço no bairro. Ao povo, parabéns. Parabéns, eu tenho ali a e o serviço é o serviço capaz, o que é que é bom tudo, o processo é todo, e de nunca vê contente ao sair de uma itália Eu tenho que ir. a dia na fatinha, então. para sair profissional o para ver o cobre o assunto eu em

eu digo que tal, tá lá no Fatimunho, Rodi e que o seu almeio, em Belcei, referência boa tida e é item na história depois de Reto é Antigo. Com lá, um né? Parabéns para Imuto, parabéns para Gemele, parabéns para o povo Tomogomoso também.

Ekok bot pe imut sucessos no Grupo Media Nacional lança televizam, radio, no multimédia, e lorom salu lima fulan tinang riu ro hito. singitu, hafun tinang ida Jemen TV sai hanesan primeiro kanal nasional nebe iha durante oras 24 oras segat, emite iha agada Jemen nia kobertura, cobre territóriu nasional no mos balung iha sudeste aziatiku no pasifiku, Jemen mos iha kanal YouTube atu fasilita timoroan sira iha estrangeru. Hodi acompaña a información sirá con a Timor Leste, na no noticia internacional sira. Ian ini aniversario berá 5 Jemen lanza ninia aplicación Fong ya telemóvel, ho li fornese servisu nebelais baratu no kompletu liutan ba públiku. Jimmy Fernandes, Jemen.